Namastê. Bom dia, Fê. Oi, prof. Bom dia, professora, tudo bem? Oi, prof. Oi, Almeida. Tudo bem, filho? Tudo? Tá bom. Eita, cadê os amiguinhos, gente? Não sei. Cadê os amiguinhos, gente? Deve estar em algum lugar, ou deve estar tomando café da manhã. Os amiguinhos não estão tomando café ainda? Absurdo. Bom dia, professora. Ó, mais um amiguinho chegando. Bom dia, professora. Esses amiguinhos, viu? Oi, Renan, bom dia. Bom dia. Bom dia. Oi, Biel, bom dia, filho. Tudo bem? Então tá bom. Pronto, acho que estão aí a maioria dos amiguinhos já, né? Acho que já dá para tirar aqui o negócio por vocês. A metade de outubro já foi, hein, amiguinhos? Ah, professora. Metade de outubro já foi. Tá chegando o fim do ano, gente. Tá chegando, tá chegando. Amém. Tá Tomara. chegando. E também tá chegando a hora de entregar o trabalho, né? Tá chegando Halloween também. Também tá chegando Halloween, é sábado que vem, né? Não nesse, Tá no outro. chegando muita coisa com o Augusto. Não É, tá nesse, chegando muita coisa. no outro. Não nesse, no outro é Halloween. Nossa, gente, hoje, logo cedo, eu abri aqui o celular e ele me mostrou fotos da Feira Cultural do ano passado. Nessa época a gente estava em plena Feira Cultural. Verdade. Você acha que Nunca faz entendi isso? mais. Hã? Professora, tomara que ano que vem não tenha mais pandemia. E aí, quando tiver a feira cultural, você fala pra gente no Facebook, em algum lugar, a gente vai lá. Mas é lógico que eu vou falar tudo. Vocês é que não vão aparecer. Tá bom. Vocês é que não vão aparecer, gente. A gente fala, todos os professores falam, avisam, olha, vai ter não sei o quê na escola, bababá, bababá. Vocês não aparecem. Vocês nunca aparecem.
Eu acho que vai aparecer a maioria das vezes. Ah, você vai, né, Renan? Porque sua mãe tá lá. Entendeu? Você vai porque sua mãe tá lá. Isso é, eu também não tenho certeza se você vai, entendeu? Você pode ir no primeiro ano, tipo, na festa junina. Ah, eu vou. Ah, então, eu tô falando, você pode ir lá no primeiro, tipo, ano que vem na festa junina. Não, professora, meus primos estudam lá. É? Meus priminhos. É, mas, Renan, você vai crescer, filho. Seus interesses vão mudar, entendeu? Você vai ter coisa para fazer na sua nova escola. É diferente. As coisas mudam, meu filho. As coisas mudam e mudam muito rápido. Muito, muito rápido. Vamos lá. Vamos lá. Vou fazer chamada aqui antes que eu esqueça. Professora, você pediu para conferir, mas a gente nem terminou o capítulo. Ah, mas isso aí vocês sabem fazer, filho. A gente já vai corrigir tudo hoje. Terminando, eu já corrijo já, nesse minuto, nesse instante. Ah, o bispo chegou. Bom dia, bispo. Bom dia. O Rodrigues nunca vem, né? E só falta o João. Só tá faltando o João. O povo que vem sempre. Mas o Para Conferir também, o Biel, é para sexta-feira. A gente tem toda essa semana ainda. Ah. Tem toda essa semana ainda. Vamos lá. Eu deixei lição para fazer, certo? Sim. Então vamos corrigir. Página 80. Vamos lá. Vamos pôr mais. Vamos pôr maior aqui, porque eu não enxergo nada. Vamos lá. Não enxergo. Matriz elétrica brasileira. Ah, solar, carvão, petróleo. Nuclear é minúscula, hidráulica, muito bem, são as nossas hidrelétricas gigantes. Se o povo não parar de cortar árvore, tacar fogo em árvore, não vai ter mais nem água para gerar essa hidrelétrica, mas tudo bem. Professora, mas, verdade, por exemplo, né? Dependendo da pessoa que corta, da empresa, não sei, que desmata a árvore, ele, tipo, não. Tem pessoas que nunca plantam ou tem pessoas que cortam, vai, tipo, duas árvores e plantam duas árvores? Ou não. Plantam quatro aqui árvores. No governo também. Esse povo está atacando fogo, não planta nada, não. Tem que plantar algumas árvores, né? Esse povo que está atacando fogo na Amazônia não planta nada, não. No Pantanal também não planta nada, não. Quem planta. Não, professora. Ele quer terra, isso sim. Tem, não, presidente. Que nem a Natura tem uma reserva dela, entendeu? Ela corta uma árvore, mas planta duas. Então, mas isso que eu tava falando. Também não adianta muito, você concorda? Ela derruba uma árvore que tem 30 anos. Cara, aí ela planta lá a mudinha. Quanto tempo vai demorar? 30 anos, né? Até lá a gente faz o quê? Respira onde? Na caixinha? Respirador. Entendeu? É? Compra, manda em porta o oxigênio, né? E anda com a máscara. É. Não adianta muito, meu. Esse tipo de coisa de coisas feitas com materiais da natureza, tinha que ser tudo substituído por plástico. Reciclado ainda, né? Não é plástico feito, sim, não. É reciclado. Professora, então, tanto que a Coca... Tem uma mesa de madeira, móvel, não sei das quantas. Gente! Né? Faz a mesa de plástico. Dá no mesmo. E preserva a natureza. É que a mesa de madeira mas ainda mais, o ser humano, né? Vai demorar muito para pensar nesse tipo ainda, sabe?
Olha que você tá morrendo de focado, vai falar, por que eu não fiz? É, não fez. Tanto que na verdade, vai morrer ela... sufocado. Vai morrer de desidratação, né? Não, tanto vai morrer sufocado antes, né? Porque água, o povo arruma um jeito aqui, arruma um jeito ali. O povo... É. Eu acho que vai morrer no mesmo... É tudo no mesmo sentido, viu, Almeida? Não dá para saber se a gente vai morrer primeiro sem ar. A gente não, né? Porque não dá para saber se o povo vai morrer primeiro sem ar ou primeiro sem água, né? Porque as duas coisas são ligadas, né? Para eu ter água, eu preciso de árvore. Para eu ter ar, eu preciso de árvore. Se eu não tenho árvore, eu não tenho nenhum dos dois. É, não dá para saber. Vai ser a história. Quem veio primeiro, né? O ovo ou a galinha? E quem veio primeiro? Sei não. Ih, rapaz. O ovo. Foi a galinha. O ovo. Tem quem botou o ovo? Eu acho que a galinha é a evolução de alguma coisa. Depois ela botou ovo. Não, peraí, tá virando Pokémon já, mano. Evoluindo, virando Archaeopteryx e quase pássaros modernos. Aí um deles botou um ovo e aquele embrião do ovo virou uma mutação que virou a galinha. Então o ovo da galinha veio antes da galinha, porque o ovo foi o embrião da galinha que um Archaeopteryx botou. Mas aí não era o ovo da galinha. Era o ovo da galinha. Não, então, ela não nasceu. Ó, presta atenção, Felipe. Ela não nasceu da mutação daquele ovo? Sim. Aquele ovo não era dela. Era o ovo botou? Não era dela. Ela não botou? Não saiu de dentro dela? Não. Então foi a galinha. Foi a galinha. Foi a galinha. Ela mutou, dentro do olho. Dentro do ovo. Primeiro que o ovo na galinha. Mas o ovo veio primeiro. Mas presta atenção. A mutação não aconteceu dentro do ovo? Sim. O ovo não era dela. Então, foi o que eu falei. Não era dela. Veio a galinha primeiro, não o ovo. A galinha veio primeiro que o ovo da galinha. Mas o ovo veio primeiro que a galinha. Não! O ovo de galinha veio depois. Foi o que eu falei. A galinha veio primeiro que o ovo de galinha. Mas o ovo veio antes que a galinha. Essa hora, numa segunda-feira, num trocadilho desse. Professora, tanto que a Coca-Cola ela já fez Coca-Cola retornável e é muito mais gostoso que a Coca normal. Ah, não, a Coca de garrafa, eu não sei o que eles fazem, né, cara? Garrafa é demais, né, cara? Ué, pega vidro, faz a garrafa e pronto. Bota a Coca-Cola lá, pronto. Vamos entrar pra aula. Nossa, Eduardo, vontade de estudar. Mano. Eu acabei de descobrir uma coisa. Sabe aquelas latinhas de Fanta-uva? Eu fui vendo os ingredientes. Tem suco de uva e tem suco de maçã. Eu adoro Fanta-uva, gente. Tem algumas que tem mesmo. Eu adoro. Fanta-uva é coisa de velho, cara. Só velho gosta de Fanta-uva. Não, é gostoso. Ah, eu não sou velho e gosto de Fanta-uva. É? Porque professor, eu não conhecia daí que gostava de Fanta-uva. Vamos lá trabalhar. Calma. Página 80, por favor. Fala. Como é que vai indo a pesquisa primeiro? Ah, pesquisa. Só falta pegar o professor lá. A gente vai hoje decidir como que a gente vai divulgar. Tá bom. É. Meu grupo também. Ainda Só tô lembrando. A gente já sabe como a gente vai divulgar, mas tem que pegar a pergunta. É só uma lembrança. Já vou mandar todas as perguntas. É, só uma lembrança. Que é pro dia 30. Enquanto isso, a gente já divulgou e só tá esperando as pessoas falarem. É o quê, bispo? A gente já divulgou as perguntas e tá esperando só as pessoas responderem. Beleza. É uma lentidão. Olha. Beleza. Vamos lá agora. Página 80, por favor, senhores. O que foi, Felipe? Já que a gente tava falando de refrigerante... Eu vi um vídeo esses dias de uns pesquisadores americanos, estava legendado o vídeo, que segundo eles estavam a não sei quantas milhas abaixo do oceano, numa cápsula, assim. Aí o cara pegou a Coca-Cola, falou, não faço isso em casa, e começou a chacoalhar muito. Aí ele abriu, só fez o barulho, mas não transbordou. Aí ele bebeu e falou que ainda está com gás. Mas por que que acontece isso? Pressão! Por que a pressão segura o gás? Você, quando você está debaixo d'água, a pressão atmosférica embaixo d'água é maior. Sim, mas por que faz o barulho do gás, mas não transborda?
Porque o gás não escapou. Porque o gás sai por troca de... É por troca gasosa, entendeu? Por que, que a garrafa... É por troca gasosa. Entra oxigênio, sai o ar. Lá embaixo, sim, a pressão é muito forte. Então, não saiu coisa. O gás. Aí ele falou que isso era o princípio de não sei o quê, de não sei o quê, que ele não sabia. Aí o cameraman falou que era alguma coisa de Pitágoras. Tá, você me conta o princípio. Você anota o princípio de não sei quem que eu te explico, porque eu também não sei esse princípio. Mas você anota lá, me conta quem é, que eu resolvo, que eu vou procurar e te falo. Não, ele não sabia. Mas ele não sabia o nome de quem? Não, ele falou o nome de duas pessoas que ele fala que não sabe que era, não. Mas eu tenho certeza que tem a ver com troca de gases na pressão. Isso quem pode te ensinar, te explicar melhor? Deixa eu ver. É a física? Não, é a física mesmo que te explica isso. A gente pergunta para analisar. Mas a química é gasosa. A química também eu acho que explica isso melhor um pouco. É, procura sobre trocas gasosas, Felipe. Entendeu? Na internet procura lá, trocas gasosas, que aí você vai encontrar o princípio e o nome de quem fez, de quem não fez. Por que que aconteceu, por que que não aconteceu, tá? Eu te mandaria o vídeo, mas não tem como mandar. Pois é, não tem, né? Só pelo class. Manda pelo class. Ah, eu vou tentar. Ah, é. Manda pra mim. Só pôr o link lá, vai, entra no YouTube, copia o link e cola no class. Manda pra mim, que eu mando pra minha mãe, que ela manda pra professora. Manda pelo class aí, todo mundo vê. Tá. Não precisa, não. Manda pelo class. Vamos lá. 80, por favor, cavalheiros. Sim. Tem lá. Qual a matriz elétrica, da brasileira? Qual deve ser a medida aproximada do setor referente à matriz hidráulica? Vamos, gente. Senhora, eu não entendi. Porque ele não fala exatamente o que ele quer. Aqui, ó, medida. Como é que eu faço, quer ver? Como é que eu faço um gráfico de setor? Eu não tenho que pegar a porcentagem e transformar nos graus? Para saber bonitinho que grau, quantos graus eu tenho em cada setorzinho? Ele quer o grau? É! Pensar que ele queria a média. Eu viajei demais. Qual é a medida? Medida, não é média, medida. O transferidor dá para pegar? Não, senhor, porque o gráfico não está 100% fidedigno. Droga. É só calcular 65,2% de 360, né, gente? Que dá? Que dá 235, mocinho. 200. Aproximadamente, né? Deixa eu escrever. Deixa eu fazer devagar, aqui, pô. Né? Você fez o quê? Devagar, você fez o quê? É, devagar. Vamos ver. É, o bicho não funciona ainda de manhã. Mãe, eu tô quase dormindo aqui. Ela quer falar algumas coisas dessas pra mim. Posso falar mais rápido? Ela quer que eu fale bem devagar. Se a senhora quiser, você pode falar mais devagar. Parei. Pode falar. Você pega 65,2%, bispo, de 360. Sim. Eu tenho que dividir, né? Divide, né? Você vai fazer 0,652 vezes 360. Ah, pode. Beleza. Entendi. Pode falar. Vai dar aproximadamente 235 graus. É que eu tava pensando. Eu falei, esse D é conta de quê mesmo? Eu falei, eu fui buscar na net. Vezes. E na net não tinha também. Eu falei, pronto, vou fazer. Ah, porque eu não lembrava. De vezes. Entendi. Valeu. Gente, falar em conta de vezes não tem nada a ver. Mas eu vi uma... Eu vi um microcurso sexta-feira que tem um negócio para fazer game, viu? Eu vou tentar fazer, gente. Fazer game? Sai um joguinho, uma navezinha espacial que fica matando as outras coisas lá enquanto vocês... Vocês têm um negocinho para responder, né, as perguntas. E aí tem um batimento cardíaco. Conforme você vai... Mas tem tempo para responder... Pô, é muito, muito legal, nossa, cara. Quem tem sofre algum vídeo disso, professora? É muito tem legal, vídeo? Cara. Eu preciso saber como faz, né? Tem algum vídeo, alguma coisa pra gente ver? Não, então, ele chama... Quer ver? Eu anotei o nome do negócio. Ele chama... Cadê?
Cadê? Games, tá aqui. Ele chama Memorangue. Memorango. É um negócio. Memorango. Tem esse que é o do batimento cardíaco. E tem o outro que é uma navezinha que fica matando as coisas lá. Enquanto vocês não respondem certo, os bichinhos vêm chegando na navezinha. É muito legal, isso cara. Isso aí parece Face Verde, só me falar. É muito legal, mas eu preciso aprender a fazer primeiro. Tem cara de ser aquele joguinho de fliperama. É. Professora. Mas é bem legal. Oi. Eu já recomendo um jogo matemático que é muito difícil. Eu queria saber se você ia se dar bem. Eu já falei dele aqui. Você pesquisa Enigma Math. É muito bom. Se eu não me engano, são 100 enigmas relacionados com lógica, matemática. Tem algumas contas diferentes. Mas eu sou ruim de enigma, cara. Eu sou muito ruim de enigma. Também. Eu sou matemática. Bem ruim. Eu sei que é de matemática, mas eu sou ruim. Eu sou ruim nessas coisas. É boa em matemática, professor. Jura? Eu sou ruim em álgebra. Não. Então, não faz meu sentido. Eu me garanto em álgebra. Em álgebra. Jura que ela é boa em matemática? Em álgebra eu me garanto. Agora essas coisas que fica lá. Tinha não sei quem, não sei das quantas, mas não sei. Não, meu. Eu me enrolo todo. Vamos lá. Professor. Oi. Eu pesquisei esse negócio e memorei em que você falou. Mas apareceu um monte de foto de peça de carro, de ator de Stranger Things, eu não tô entendendo nada. É, o quê? Memorando. Sério? Pera, Soletra. Eu marquei o nome, será que eu marquei errado? Não marquei errado. Memorando. Soletra. Não, tá aqui, ó. Ele tá em inglês. Flashcards e quizzes. Memorangue. Olha lá. Fala de novo? Abaixo. Mais um pouquinho para baixo. Aí. Memorangue. Ah, eu vi esse. Peraí, deixa eu ver se eu consigo voltar. Volta. Aqui, memorangue. Achei, ó. Memorangue. Ah, isso aqui, ó. Flashcards. Ah, filho, eu não vou chegar, né? Essa mesmo. A tela branca também ficou pior. Vamos lá. O segundo. Ah, vocês querem ver como é que funciona? Depois vocês me explicam? Vocês fariam esse favor pra mim? Dá. Você não sabe como funciona? Não, né, meu? Professor, esse aqui, ó. Peraí. É, deve ser. Eu não enxergo, Almeida. Agora dá para até enxergar um pouquinho. Eu estou cega, Almeida. Cega. É, é verdade, esqueci. Professora, eu mando no grupo. Depois depois vocês... É Memorangue, Flash and Quizzes, né? Gente! É, eu mando no grupo. Vocês fariam esse favor para mim, ver como funciona, depois vocês me explicam? Tá. Sim, só falta inventar o malvado e memorangue. Então inventa para mim um jogo. Então inventa para mim um jogo de, sei lá, deixa eu ver. Vou cobrar o cachê, hein, professor. Faz um jogo para mim, gente. De relações trigonométricas. Ué. A gente! Tá bom, professor. A gente tá do lado. Quem reclamou foi o Almeida, não foi nós. Bate nele. Professor, eu sabia que o Rodrigues mandou mensagem no grupo e depois apagou? Eu não entendi nada. Deixa ele, não, meu. Ei, vocês fazem pra mim, então? Não. Sim, obrigado, a gente faz. Obrigado. Como não, funciona. Qualquer coisa, não. Tem razão. Ai, João, eu tô com uma saudade de você, João. Deixa eu te ver. Deixa eu te ver, João. Pé de feijão. Acho que não, né? Hoje não vai dar mesmo. Por que, João? O que aconteceu? Você tá de pijama, filho? Não foi mal, eu não ligo. Ah, você não tá. Você liga e o bicho tá pelado. Ah, então amanhã você arruma o computador pra eu te ver? Amanhã eu não tenho aula sua. Falou. Tá bom, ele entendeu, Bispo.
Falo mais nada. Ele entendeu que eu tô com saudade dele. Vocês estão tudo com ciúmes. Que ciúme, quê? É, sim. Eu sou frio. É o primeiro a ter ciúme do povo. Eu sou frio e calculista. Você é o primeiro a ter ciúme. Sou frio e calculista. Ó, vamos lá. O segundo item B é para fazer um gráfico. Sim. Certo? É só pegar as porcentagens lá e fazer um gráfico pegar do carro. Régua. Ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Acho que não dá para ver. Não dá, né? tá refletindo. O meu ficou não. mais ou menos. Abaixa só um pouco a tela do notebook. Professor, dá para ver. Você aí, deu para ver. O vídeo da tela ia dar melhor. Deu para ver. Obrigado. É, eu tô em outro notebook, né, meu? Comparte. Como é que eu vou dar print na tela? É, o meu ficou parecido com isso. Pronto, professora. Muito obrigado. Você ajudou muito a gente. Tá bom. Tirar é só print. Colocar, mas também não tem muito mistério, hein, gente? É pegar lá a porcentagem e subir num gráfico de barra. Pegar a régua e vai. Subir. Os negocinhos aqui é tudo rasinho, professora. Hã? Não, tem o que é grandão e tem o que é marro menos. Hidráulica vai bater lá no 60, um pouquinho para cima do 60%. A biomassa vai bater na terceira linha entre o 0 e o 10. E assim vai. Misericórdia, hein? Agora é 82. É, para mim tá tudo certinho aqui. É o 10, é o 32. É o da vaquinha. Uau! É o da vaquinha. Ah, o gráfico representa que tipo de informação? Produtividade do leite? Isso, produtividade do leite. Leite. Como é possível saber o ano de referência? Que tá escrito ali. Tá escrito. Tá escrito embaixo. Não tem nada, tá escrito. Eu sabia que tava escrito. Olha que tá escrito, gente. Tá embaixo da figura, ué. Canto inferior. 2017. Isso, é lá embaixo, né? Onde vem a fonte da pesquisa, né? IBGE, Diretoria de Pesquisa, não sei o que lá, 2017. Embaixo da figura, pronto. Ô, Peru, mas, você não vai falar nada sobre a... Não sabe isso. O quê? Você não vai nada, não vai falar nada sobre a avaliação lá? Não, a única coisa que eu vou falar é que eu peço para vocês terem calma, né? Que eu dou o prazo de mais de uma semana para responder, e aí você com pressa vai lá e chuta tudo. O que eu posso fazer? Nada. O que eu posso falar? Nada. Eu ainda botei no negócio, não tenha pressa. Preste atenção. Responda quando tiver certeza. É, você quer que eu faça, Nicolás? Se você for fazer com pressa. Cada uma questão, o carro devagar, né? Entendeu? Fazer com pressa rápido. É isso que dá, meu amigo. Entendeu? A pressa nunca foi amiga da perfeição. O que eu posso comentar? Nada. Depois que todo mundo responder com calma e tal, aí eu vou de questão em questão falando. Mas, infelizmente, Nicolas, eu só não até essa. Não tenho o que fazer. A hora que todo mundo responder, eu vou comentar pergunta por pergunta. Mas, se bem que tem as respostas lá, né? Mas no dia 30, no dia 30 não, no dia 1º. Eu tirei no dia 1º, sei lá. Dia 30 é uma sexta, né? Dia 2 de novembro é feriado. No dia 3, muito provavelmente... Não, no primeiro dia. É depois... dia dos mortos, né, professora? É, dia dos mortos. Primeiro dia útil, depois do dia 30, eu vou comentar uma por uma. Mas não adianta mandar outra resposta, porque só vai valer a primeira. Sim, professora. Né? Só vale a primeira enviada. As outras vai emendar dia 1? Ah, não, dia 1 é domingo, esquece. É, eu não sei, dia 30 emendar, eu acho que é uma não. Sexta-feira. Possivelmente não. Se sim, dia 30 é uma segunda. Ih, caiu. Se tiver feriado na semana, vai ter. Aí sim vai ter. Vai dia 30 é uma. Dia 2 de novembro é feriado, que é dia dos mortos.
Sim, dia 30 é sexta-feira, porque 31 é Halloween, a gente vai fazer um negócio dia 30. Ah, então, é isso mesmo. Então, dia 2 é uma terça-feira? Pardon. Não, dia 2 é uma Sim. segunda-feira. Uma segunda. Uma segunda. Beleza. Aí na Que bom. terça-feira Sábado, domingo, segunda. a gente. É. Aí Coisa massa. eu vou falar no dia 4. Dia Cara, 2 é bom uma dia. segunda, dia 3 é uma terça, a gente não tem aula de terça-feira. E dia 4. No dia 4 eu vou comentar o formulário. Vou parar conferir. Tá. Não, o formulário. Ah, não. Vou falar. Ah, E o veio. trabalho, né? E o trabalho. Ah, sim, não. Não, o Claro. trabalho ela vai falar na lata, né? No dia 4 a gente tem um monte de coisa para fazer. No dia 4 a gente tem a apresentação do trabalho. Certo? A gente vai começar a apresentar, mas aí, antes de apresentar, eu vou comentar sobre o formulário. Aí a gente parte para as Sim. apresentações. Certo? Beleza. Mas assim, É, sigam vai ter bastante as instruções, coisa. né, meu? Só me manda o formulário quando tiver certeza das respostas. Né? Quando tiver feito, refeito. Ah, eu tenho certeza que essa é a resposta? Aí eu vou lá, marco e envio. Porque eu consigo ver todas as perguntas sem enviar, concorda? Concorda que consegue? Sim. Sim, senhora. Então vai lá, olha as perguntas, copia, ou tira foto, eu não sei. Vai lá, responde com calma, né? Confere. Aí É, depois é eu só clicar no revivo as formulário e três vezes marcar. para fazer isso aí. Alternativa não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê lá. Pô, não leva mais do que 1 minuto para marcar e enviar. Para fazer demora um pouquinho, mas para enviar não É, demora eu vi um minuto. rápido, mas eu refiz um Aí monte, vocês né? querem fazer tudo correndo? Posso fazer nada. Vamos lá, de acordo com as informações do gráfico, usando uma calculadora, que safado. Ele Define a média. pediu. Como é que eu faço média? Ele pediu, a gente fez. Ele pediu, né? Ah, ele pediu. Ele pediu, tá bom. A média é o quê? Eu somo todo mundo e divido, certo? Positivo. É, de cada dia lá, vamos lá. Quantidade de litros do Sul? 1.642,3. Ah, nem usando a calculadora, menino. Usando Caramba! a calculadora. Peraí. Peraí. Ele não disse separadamente? Que ele disse assim, né? Que Professor. norte, sul, sudoeste, ele não é tudo separado? Professora Gervosa. É 3 mil e não sei quanto, pelo qual é o total de litros produzido? É o 3 mil e não sei quanto dividido pelo total de litros. Nossa, pensava que era média tudo somado É dividido a por 2. média, exatamente, é a média. É a média. Primeiro você tem que somar tudo para saber quanto é o total. Aí você vai pegar o total de cada dia e dividir pelo total. Essa é a média. Misericórdia. Ah, agora entendi onde errei. Ah, meu pai eterno. Agora entendi onde errei. Ai, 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 ai. Até de calculador eu errei, pô. Até de calculadora. Criaturas do bem e do mal. Agora me lembrou um desenho animado Oi. que tinha lá. Eu já não lembro mais o nome. Deixa eu pegar a média, deixa eu pegar o total que vocês. 3, 2, 8, 4. 9.127,7. Já, 9.004. 9.127,7. Muito bem. Agora você pega lá 3.284,61 e divide por quanto mesmo? Por 9.127,7. Professora, não é um, é litro. Não é um, é litro. Não é 1 litro? Ah, é É. litro. Ah, por isso que deu errado. Por isso que deu errado. Mas também como eu enxergo bem, né, cara? Pra mim aquilo lá é Nossa, como. professora. Vai ficar 0,35 e alguns quebrados. E muitos quebrados. 1,35 uns quebrados? 0,35, 98, 49, 68, 83. Não, ele só quer. Ah, qual a aproximação? Isso aqui é uma casa depois da vírgula. Olha lá. Qual a aproximação na ordem dos décimos? 0,8.
Gente. Ah, Sandro não ficou quieto. Tá parecendo que o Renan tá falando, e daí não tá falando nada. Não. O povo tá fazendo as contas. Já que não fizeram, né? É, eu fiz, vai. Fez, mas tá errado, não adiantou nada. É. Pronto, já fizeram as contas aí, já? Peraí. Pronto. Eu acho que tá certo. Não sei. Pelo menos se eu fiz na calculadora, deve estar meio certo. Eu acho que é. Peraí. Esse gráfico aqui é por ano, não é? Em um ano ele fez 3 mil, não sei quanto, paraná, paraná. Ele quer saber por dia. É só pegar o valor e dividir por 360. Ah, não, é sério? É, olha lá. O ranking tá em litros por vaca por ano. E ele quer. Agora que eu terminei. É, ué. Vaqueiro, vou agora matar ele. Eu vou nesse vaqueiro, vou matar ele. Agora que eu liquidei. Ele quer litros vaca dia. É só então, pegar o ranking e dividir por 360. Miserinho. E lá vamos nós. Ah, miserinho. Agora que eu parei para ler direito. Tá vendo? A gente não lê. A gente não lê, tá vendo? Quando, como é que eu falo mesmo? Quando é que, que a cabeça não pensa? Como é que é o dedo escreve? Tá vendo? Eu não pensei. Lembro não, professor. Professora, é só uma carta depois da vírgula, né? Só uma. Ih, rapaz, se for só uma... É só uma. Uma tá cada de boa, 1,1. Então, pera um minuto. Se for o só sul uma, dá 9,1. O sudeste dá 6,1. Calma aí. É só dividir por 360, gente. Então vamos pro outro, já. Já que você falou um, vamos pro outro. É possível que haja algum fazendeiro da região que tenha produção de vaca leiteira com uma produtividade média de 8 litros. Sim. É média, não é 100%. Essa aqui é mesmo. Tá. Vão ter vaca que vai produzir tem... mais que 8 litros e vai ter vaca que vai produzir menos de 8 litros. Tá. É, gente. Essa foi fácil. Agora eu vou ter como. A 8,4. Pronto, vamos lá. Eu vou dar. Vamos lá. O sul dá 9,1. Sudeste, 6,1. Centro-oeste, 4. Nordeste, 3,3. E norte, 2,8.